Olá pessoal, voltamos com mais um vídeo e nesse de hoje vamos estar deixando uma dica e esclarecendo algumas dúvidas que algumas pessoas tiveram nos comentários dos nossos vídeos. Olha só, nós temos uma parede, vocês podem ver que ela está com um problema de descascamento, ou seja, o reboco está esfarelando. E essa situação aqui não é por conta de umidade ascendente não. Se vocês forem observar, aqui embaixo o reboco está intacto. Ou seja, essa água desceu por conta... Essa parede está esfarelando por conta de uma água que desceu de cima de uma laje. Se vocês olharem ali, ó, aquela marca ali para cima, tem uma laje do vizinho que está exatamente naquela altura. Ficava uma quantidade de água empoçada lá, a qual derramava do lado dessa parede, acabou que esfarelando tudinho. O reboco está bem firme, porque foi feito com massa de cimento, areia e cal. Mas, devido à quantidade de água, não tem nada que resiste. Então, qual é a solução, Roberto? Vamos mostrar para vocês nesse vídeo agora. Aqui vamos estar usando um óculos de segurança e máscara tapa-pó. E vamos remover tudo isso aqui, ó, até chegar no reboco. Bora lá? Observe que o reboco está bem firme, olha. É apenas essa capa de cima por conta mesmo da infiltração. Vamos continuar retirando a tinta que está descapando e o reboco nós não vamos tirar. Essa infiltração, pessoal, ela já não está mais aqui, porque nós fizemos todo o procedimento e já tiramos ela lá por cima da laje usando o Elastimente, cimento elástico da Dry Leves. Então aqui agora está sequinha, não tem mais umidade nenhuma nessa parede. E a água também não desce mais aqui não. Então, pessoal, o procedimento é exatamente esse. Você faz toda a remoção de todas as partes soltas da parede por completo. Só a nível de curiosidade, essa parede aqui, ela não é exatamente uma parede de divisa, onde do outro lado é o terreno. Ela está nesse local, do outro lado tem uma outra parede do vizinho que está colada com ela. Ela descascou devido a uma quantidade de água que ficava empoçada em cima dessa laje. E como eu falei, água mole, pedra dura, tanto bate, tem que fura, né? Chega um ponto que ela vai caçar lugar para sair e achou a nossa parede e aconteceu esse dano aqui. A correção nossa já foi feita. Ah, Roberto, e depois disso aqui? Olha só como você deve fazer antes de aplicar o produto que nós vamos estar mostrando para vocês aqui. Acabou de fazer a remoção das partes soltas da massa. Agora você vem com uma vassoura de pelo, como essa. Pode estar com um cabo ou sem cabo. E vai simplesmente varrer todo o pó, dessa forma aqui, ó. E isso vai eliminar toda a parte solta por completo. Vai fazer esse serviço em toda a parede. Então, como vocês viram o processo da limpeza, agora sim, vamos usar esse produto aqui, que é a Smart Resina, o Elastimente e Smart Resina, um produto da Dry Leves. Ele é 5 em 1, ou seja, ele é multifuncional, mas a função nossa hoje é fazer uma aplicação nessa parede para voltar a resistência do reboco novamente e assim nós fazermos a aplicação da nossa massa acrílica
e ter uma parede nova novamente e sem correr o risco de descascar futuramente. O Smart Resina 5 em 1, ele já vem pronto para uso, a depender do tipo de trabalho que você vai fazer. No nosso caso, como vamos fazer uma base preparadora, vamos diluir ele assim: duas partes do Smart Resina em uma parte de água. A aplicação pode ser feita com rolo de lã, de espuma ou até mesmo com pincel. Ele é um produto dissolúvel em água enquanto está fresco, porque como é um produto acrílico, se você deixar secar na ferramenta, você não vai conseguir limpá-la depois. Vamos lá, pessoal. Muito simples demais de fazer a aplicação, ó. Esse é o procedimento. Você vai aplicar em toda a parede de forma igual. Quando secar, você vem com uma segunda demão para assim fazer a aplicação da sua massa acrílica. Então, vamos continuar aplicando aqui. Então, pessoal, vamos continuar aplicando em toda a parede. E eu quero dizer o seguinte: se o seu reboco não tem infiltração, como essa aqui nós já corrigimos, e está apenas esfarelando, você pode fazer esse trabalho e com certeza não vai precisar fazer remoção de reboco, tudo mais. Eu espero que esse vídeo seja útil para você. Ah, Roberto, onde eu encontro esse produto? Caso você não encontre nas lojas de materiais de construção da sua cidade, entre no site www.escutaovelho.com.br. Lá você vai encontrar esse e outros produtos da Dry Leves. Se você usar o nosso cupom de desconto, Roberto Araújo 5, você vai ter um desconto especial ao efetuar as suas compras. Gostou do vídeo? Deixe o seu joinha aí. Se for novo por aqui, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber as notificações e vídeos novos sempre que nós subirmos aqui. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos. Parede 100% já aplicado a Smart Resina de fora a fora, pronto para a gente aplicar a massa acrílica. Agora eu vou mostrar para vocês verem a resistência que está essa parede. Olha só, uma espátula. Bora ver se sai areia. Show de bola, né? Smart Resina.